Boa tarde, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou estar mostrando para vocês o tão esperado gabarito aí do segundo exame de suficiência 2014. Ele acabou saindo aqui, pelo menos para mim, né, às 17 horas e 14 minutos, dia 17/9/2014, então já foi liberado. O que você vai fazer para estar acessando o gabarito oficial preliminar, né? Até para poder estar vendo se vai caber recurso ou não, né? Você tem que começar a ver essas coisas agora. Vai digitar no seu Google aí, FBC, né? Fundação Brasileira de Contabilidade, mandar buscar, né? Simples assim. Vai encontrar aqui, né? Fundação Brasileira de Contabilidade. O site é o www.fbc.org.br. Já logo na primeira página está aqui, né? Confira os gabaritos das provas de Bacharel em Ciências Contábeis e Técnico em Contabilidade do segundo exame de suficiência 2014. Eu vou clicar aqui na prova de Bacharel em Ciências Contábeis, ele vai abrir para a gente o PDF, né? Eu vou pedir para vocês pausarem o vídeo, né? Você que for bacharel, pausa o vídeo e vai conferindo aí na sua casa as respostas. E em seguida, agora eu vou mostrar para vocês o de técnico. Pause o vídeo, vê aí se você passou ou não. E agora eu vou estar dando um link aqui no vídeo de técnico, né? No gabarito de técnico. Aí, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês o gabarito de técnico em contabilidade, né? Tá aqui. Segundo exame de suficiência 2014. Então, se você for técnico, pause o vídeo e vai conferindo aí as respostas, uma a uma, né? Ver se você passou ou não, né? Tem que acertar pelo menos 25 questões, como todos sabem. E é isso, vou estar desejando para vocês bastante sorte aí, para que sejam aprovados, seja o técnico, seja o bacharel. E assim, vale lembrar, né, que se caso você não passou por uma ou duas questões, não perca as esperanças, porque pode vir a ter questões anuladas, né? Como no antigo exame de suficiência aí, o primeiro, né, do ano 2014, teve cinco questões anuladas. Eu não acho que vai ter cinco de novo, mas umas duas, três sempre tem, né? Então tem que estar mantendo a esperança. Confere aí, se você não passou por umas duas ou três, não desanima, porque você pode passar ainda, né? E se caso você acertou bem menos de 20, aí vai ter que estar realmente estudando de novo, né? E esperando a prova do exame de suficiência de 2015. Mas não desanima não, cara, é assim mesmo. E a gente tem que estar, né, insistindo, porque vai dar certo, né? Muita gente passa de primeira, às vezes o cara nem sabe tanto e passa com um pouco de sorte. E quem sabe, às vezes não passa porque fica nervoso. Mas no final, o cara que persiste, ele consegue, né? Então, é isso, né? Eu vou estar agora fazendo as correções aí da prova de bacharel, de técnico. Conforme os dias vão passando aí, vai estar sempre tendo novas questões. E eu peço que vocês acompanhem o canal. Muito obrigado por assistir o vídeo e tomara que tenha dado tudo certo para você aí. Continue acompanhando o canal Contabilidade TV, pois muita coisa boa ainda vem por aqui. Fui!